Olha aí, ó. Aqui no Centro-Oeste está tão frio que eu acabei acendendo a lareira ali, né? Aqui no meu local de trabalho. E a minha cachorra Jade caçou um meio de aproximar ali da lareira, né? E tá ali de boa. Provavelmente ela estava sentindo muito frio, apesar de que ela tem um lugar dela dormir, mas acaba sendo frio, né? E ela, que não é besta e nem é nada, caçou jeito de aproximar ali do fogo e está aquecendo, né? Porque realmente está uma temperatura muito baixa hoje, em pleno mês de agosto, né? Não é comum essa frente fria, e ela está ali, ó, curtindo o calorzinho da lareira que eu improvisei ali em cima da bancada. É um compartimento metálico, tem um bloco de cimento embaixo e eu vou controlando o fogo aqui no meu trabalho. Então, meus amigos, um grande abraço a todos, um beijo no coração de cada um e ficam todos com Deus. Até o próximo.